Olha aí, galera, vaqueiro testado e aprovado é assim, ó. Ele saiu daqui de manhã atrás desse bezerro, porque o patrão disse, ou ele achava o bezerro, ou ele perdeu o emprego. Foi verdade, é Agora verdade. tá aí ele. Foi ou não foi? Diga aí pra galera aí, cara. É verdade, padre. O homem disse que eu tenho que dar conta. Passa o dia todo no pé da vaca, mas tá com o bezerro. E eu disse, agora eu tô lascado mesmo. Se perdesse o bezerro, você perdia o quê? Se perder o bezerro, eu perco o emprego. Danou-se, agora tá com a bexiga aí. E Nego. assim é. Fiquei no pé da vaca. Pô, da vaca aí eu ia. Chegou o momento de eu olhar debaixo do mufumbo, ouvi aquele negócio preto e rodeado, isso é uma cobra. Quando eu olhei, eu disse, não, é o bezerro, peguei. E a vaca é braba. Olha aí, ó. E trouxe, mostrou e vai botar agora no Eu chiqueiro. botei na vaca pra tirar de perto do bezerro. Eita! Botei no chão, cheio amarrado e trouxe ela. Agora vou buscar ela. Vaqueiro é testado, galera. E aprovado. Esse vaqueiro aqui merece um like, galera. Não é possível, né? Mete o dedo, bota pra arrumar que é nóis, mano. E é fêmea. E é uma bezerrona, viu? É, e bonita. Bonita. E gorda, filho. Pintada, vai ser de duas cores: branca, vermelha, amarela. É grisado o cabelo dela. E ele também já trouxe um bocado de bode, ó. Chegou com ele agora aí, ó. E trouxe a bezerra nas Vou costas. abrir a porteira pra Mas você. me ajuda aqui, não vou cair, isso aqui é pesado. Pera aí, rapaz. Sai de meio, calaca aqui na minha frente. Para, tá bom o vídeo. Pega a bezerra aqui. Valeu, galerinha. Mete o dedo, bota pra arrombar. Aqui é a nossa amiga aqui, a gente do sertão. Vai lá e se inscreve no canal dele. Mete o dedo. Pega essa Bota bezerra, mas pra. tá bom, Calma, que eu vou. Calma, rapaz. Mas vou soltar. Valeu, galerinha. Ai, meu Tchau, Deus. obrigado. Fica com Deus e até a Tá próxima. bom, me pega isso aqui. Oh, uma perreada, meu Deus. Eu tô cansado, vai cair tudo aqui, eu e tudo, Homem, pronto. segura o bezerro, peraí. Pera.